Boa noite a todos e todas aqui presentes. Vejo pessoas, né, de muito tempo que vêm nos acompanhando, pessoas amigas, alunos, ex-alunos, e pessoas interessadas, né, ao tema que hoje será apresentado, que é a biografia da Liane Collor de Bois pela Aldair. Bem, a escola ela tem sempre apresentando atividades online, que eu convido a vocês a entrarem no Instagram da escola, onde vocês vão ter os contatos necessários, né, e acesso às atividades da escola. A escola, que eu falo com meus alunos, que eles têm que saber o nome todo da escola, ela se chama Escola Livre Antroposofia, Formação e Estudos Biográficos em Juiz de Fora, Minas Gerais. Ela teve seu início em 2005 e tem o um objetivo na divulgação da antroposofia na área da saúde e educação. Usamos a metodologia biográfica na escola como carro-chefe na conscientização dos nossos processos biográficos, isso é, o que é a consciência nos nossos processos biográficos? É a presença do nosso eu em nossa biografia, a nossa vida, que é o nosso maior tesouro e o nosso maior investimento que podemos fazer. Gostaria de convidar vocês a participar das atividades da escola, fazendo alguns lembretes. Nós temos um grupo de estudo e este ano nós estamos como tema de estudos é sobre o karma. Esse encontro ele acontece de 15 em 15 dias e o próximo será 1º de junho, às 19 horas. Sintam-se todos convidados a participar nesse estudo e pesquisa sobre o karma. Outra atividade da escola que nós fazemos são as imaginações das festas cristãs, Natal, Páscoa, Pentecoste, São João e Micael. Nós teremos agora, no dia 2 de junho, a apresentação da imaginação de Pentecoste. Também vocês tendo interesse, entrem em contato com a escola. E nós. No final do mês de junho, no dia 23, 24 e 25, teremos a vivência biográfica. Vivência biográfica é uma atividade que nós fazemos, não é de imersão, você pode ir ao local, passar por toda a metodologia biográfica no encontro do final de semana e ter como um início desse olhar da metodologia na sua biografia. E nós estamos com uma nova atividade que nós chamamos Café com Biográfico, onde nós estaremos lançando pequenos cursos, cursos no sábado pela manhã, onde nós estaremos falando diversos temas. Vocês tendo interesse, por favor, da mesma forma como você entrar em contato para participar da biografia da Liane Collor de Bois, vocês também podem participar de outras atividades da escola. Bem, a Liane Collor de Bois, uma artista inglesa, né, que desenvolveu o método Luz, Escuridão e Cor e a pintura terapêutica. Essa biografia será apresentada pela nossa querida Aldair Marti, que é a arte terapeuta e aconselhadora biográfica em formação do grupo 6, na Escola de Minas. E eu gostaria de convidar vocês, após a exposição da Aldair, vocês colocam, após não, pode ser até durante a exposição da Aldair, vocês colocam as perguntas, né? O que vocês têm interesse em saber um pouco mais sobre essa biografia. E no final da apresentação, a Aldair estará respondendo as perguntas. Então, agora eu passo a palavra para a nossa querida Aldair.
Aldair, por favor. Boa noite, doutora Angélica. Boa noite a todos que estão aqui presentes. É uma grande honra estar hoje aqui, falando para todos que tiveram interesse e nos procuraram, para que estivessem aqui ouvindo quem foi Liane Collot-d'Herbois. E a honra é tamanha, porque quando a gente escolhe um biografado, a gente parte de um princípio que essa pessoa tocou não somente o nosso coração, como também a nossa alma. E isso é um processo de transformação. E Liane veio ao meu encontro de uma maneira muito exótica, digamos assim, e eu a acolhi com muito carinho, mesmo na época eu não tendo muita noção do que aconteceria após o meu início de estudos. Uma mulher emblemática, uma mulher forte, uma vida instigante e uma obra esplendorosa. E eu convido vocês, então, agora a assistirem. Eu vou tentar share aqui, só um minutinho, por favor. Ok. Vocês estão vendo? Sim, Sim. Sim. Obrigada. Então, vamos lá. Aldair, Biografia. Pois não? Você vai colocar ali numa apresentação mais ampla ou vai deixar assim? Doutora Angélica, assim foi o que eu consegui. Então, aqui para mim já está em modo apresentação. É porque ela está aparecendo os slides do lado, mas tudo bem. Então, só um minuto, vamos tentar aqui. Me dê um instante, por gentileza. Espera aí. Deixa eu parar aqui. Coisas da tecnologia. Só um minuto, por favor. Para quem está aqui presente, vou continuar falando enquanto a Doair está. Ah, sim, a Doair. Já melhorou a questão da apresentação? Já Sim. saiu do... Ah, então, ok. Sim. Pode Consegui, continuar, consegui. Doair. Obrigada. Então, vamos lá. Começando desse jeito, então vamos lá. Biografia de Liane Collot-d'Herbois. Então, só não está passando, mas tudo bem, vamos tentar. Ok. Eu trouxe aqui duas imagens de Liane, que eu gosto muito dela jovem, e convido a todos a observarem o rosto, o olhar, a postura. Liane Renée Elisabeth Collot-d'Herbois. Temos aqui uma pessoa que nasceu em Tintagel, Cornualha, Inglaterra, filha de Elizabeth Somerville, que era escocesa, e René Marie Philippe Eugène Collot-d'Herbois, que era francês. Eu consegui esse pequeno documento como se fosse a certidão de nascimento dela, e o distrito no qual ela nasceu foi Cammerford. Essa área da Inglaterra é uma área lá no sudoeste, bem lá embaixo, e é tomada por uma atmosfera de montanhas, o mar, o vento, a chuva, muita intensidade. Então, todo esse contexto, ele vem a somar para que Liane tenha se desenvolvido tamanhamente como aconteceu em sua vida. Aqui eu apresento a vocês um pequeno mapa
para que vocês tenham ideia da onde fica Cornwall. Está bem aqui, bem nessa pontinha, e toda uma configuração geográfica na qual ela nasceu. Aqui um mapa um pouquinho maior, porque o local de nascimento da gente, na biografia, é um local muito importante. É onde a gente entra nesse mundo, nessa curva biográfica, e a gente é banhado e é recebido por toda essa aura, por toda essa atmosfera. Então, aqui a gente verifica nesse segundo mapa onde realmente está Cornwall, diante de todo o Reino Unido. Aqui eu peguei um pedaço de País de Gales, Inglaterra, Escócia está aqui, Irlanda está mais para cima, mas Cornwall está bem aqui embaixo, bem na pontinha. Opa, acho que eu estou voltando. Perdão. E aqui uma imagem de um dia ensolarado. Então, vamos imaginar a menina Liane, que nasceu nesse ambiente, nessa atmosfera geográfica. Com todas essas características no seu entorno. Bom, quando a gente estuda a biografia, de 0 a 7 anos, a gente trabalha com a questão dessa chegada ao mundo. O mundo é bom. É uma máxima. Porém, muitas vezes, esse mundo é bom não acontece exatamente ali, naquele momento mais esperado. E foi assim que aconteceu com Liane. Nasceu em Tamerford, Inglaterra, prematura. Foi uma criança indesejada pelos pais. E seus pais brigaram muito, não tinham harmonia e eram distantes e frios. E Liane mora com a avó materna, Elizabeth Pierce Dodds, e os pais moram em Chelsea. E ela raramente os visita. Tem uma infância muito solitária e caminha por todo esse cenário que eu mostrei anteriormente para vocês. Então, ali é o seu local, ali é onde ela chegou, é ali onde ela se sente viva e caminha e observa a natureza e se deixa permear por toda aquela atmosfera. E nessa infância solitária, ela vai descobrindo coisas por si mesma. E numa dessas andanças, foi um fato muito importante e decisivo na vida dela. O que aconteceu? A avó dela pediu para que ela fosse pegar manteiga numa fazenda vizinha, no local vizinho, e ela caminha. E a chuva vem. O cenário é esse. As nuvens pesadas chegando, um temporal que chega. E ela ali, sozinha, vivenciando tudo aquilo. Foi uma experiência muito marcante em sua vida. E ela, pela primeira vez, fala eu. E quando ela fala esse eu, ela saiu de um eu anterior, da pessoa que estava ali, com tudo isso que estava acontecendo no seu entorno, e esse novo eu está ali presente para ela. E ali ela se sentiu mais sozinha e banida de seu mundo, aquele mundo de uma atmosfera tão bela, tão linda. E ela se sentiu muito sozinha, um vazio interno. E assim foi. Aos 6 anos, ela sai da casa da avó e seus pais a levam para a Austrália, pois seu pai resolveu que iria plantar laranjas. Isso é um grande impacto no desenvolvimento dela, porque está longe da avó materna, junto aos pais, e há esse casamento super instável e sem harmonia, sem tranquilidade, sem paz. E o que acontece? Pai de Liane é uma pessoa muito agressiva e muito violenta. E Liane passou por experiências de violência doméstica, violências físicas, violências morais, violências verbais. E ela teve esse embate com o pai de tantas agressões e de tantos desenvolvimentos. Aos 7 anos, a sua mãe a leva de volta para a casa da avó,
porque o casamento já está insustentável. E logo após essa saída da Austrália e o retorno, seus pais se separam. E por conta dessas adversidades todas, Liane teve vários ataques de raiva. Ela era uma menina muito com essa coisa bem mais colérica e que realmente tinha uma resposta pronta, uma atividade interna. E ali ela ficou um tanto quanto desorientada. E o que eu quero dizer com isso? Aquele mundo dela não estava mais fazendo tanto sentido assim. E assim ela ficou. Aos 8 anos, Liane fica doente, e aqui já estamos num segundo setênio, né? Ela ficou muito doente e ela é dada como morta por 3 dias. No 3º dia, Liane dá sinais vitais. E o que acontece? A Liane que vem ao mundo numa pele X, com o cabelo mais arruivado, mais cacheado, com um grande temperamento, com aquela força interna. Depois dessa passagem, depois desse evento em sua vida, ocorre uma mudança física e de temperamento. E ela desenvolve compaixão e simpatia. E isso para ela foi uma experiência iniciática. O que é essa experiência iniciática? É toda vez que a gente passa por um momento tão abrupto, tão, talvez difícil seja uma boa palavra aqui, mas a gente recupera esse fôlego, recupera esse ar, essa vida nos volta. E assim ela continua. Aos 9 anos, ela viaja com a mãe nas férias, e é muito importante. Aqui a gente faz a divisão de setênios, porque no aconselhamento biográfico, na metodologia biográfica pela antroposofia, a teoria dos setênios ela se faz muito necessária e importante. Então, a cada 7 anos temos um ciclo e assim continuamos. Entre esses ciclos de 7 anos, temos outras fases pontuadas por idade que também são muito importantes. E os 9 anos é uma idade assim, muito, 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 muito importante. É um momento que a gente chama de Rubicão, onde a vida nos traz experiências onde temos que conquistar pela primeira vez algo para a nossa vida. A gente tem que cruzar esse grande rio vermelho, a conquista de nosso próprio reino. E aqui Liane tem uma experiência maravilhosa quando ela saiu de férias para a praia com a mãe. Ela vê um artista pintando e fica ali encantada com essa imagem. E veja, ela estava em férias com aquela mãe e, no entanto, esse acontecimento a toca profundamente, porque a Liliane inicia sua trajetória na pintura e ali ela já começa a desenvolver internamente, a trabalhar uma de suas potências em vida. Aos 11 anos, ela começa a vender seus quadros e compra materiais melhores, porque Liane também foi muito criativa, então tudo se transformava. E ali ela tinha sempre essa fome de vida, essa vontade de ir e de fazer, de realizar. E ela, numa entrevista, ela pontua que pintar me manteve viva. Então, veja a importância da pintura na vida dela. Pintar deu ela o desejo de viver e a estabilidade de estar centrada. Aos 12 anos, ela sai da casa da avó, que também é um marco, porque ela vai para um internato, tipo um internato, uma escola-internato. Aos 13, ela está na escola Sir James Smith Grammar School, e ela teve contato com música, se interessou pelos diálogos de Platão, bem novinha, e pela literatura budista. Então, aqui a gente já vai percebendo que nessa passagem dos 12 anos, 13, 12 anos, ela já começa a ter um desenho, mais ou menos, em sua cabeça, de tudo que a nortearia a partir daí. E aqui no 3º setênio,
nós temos aos 15 anos, ela morou um tempo com a mãe e o padrasto, que é o John Bennett. Mas ela já não tinha um bom entendimento com a mãe e esse padrasto também não tinha assim, um comportamento que a agradasse. Ele fazia apostas em cavalos, enfim, tinha uma vida que Liane não gostava muito. Então, não surtiu muito efeito ter ido morar com a mãe nesse período. Aos 17 anos, ela já inicia seus estudos de pintura na Central School of Arts and Crafts em Birmingham. E aí ela fala, pela primeira vez em minha vida, eu estava com pessoas como eu. E aqui é muito importante, nesses 17, quase 18 anos, essa tribo, esse senso de pertencimento, essa validação de estar fazendo o que gosta com pessoas que são semelhantes e pessoas que também a ajudaram muito em seu crescimento. E seus trabalhos sempre foram muito apreciados e ela fez um progresso muito rápido. Aos 20, ela apresenta sua tese com o tema A Última Ceia, de Leonardo da Vinci, e ganha seu diploma em artes. E também é agraciada com uma bolsa de estudos para o Museu Britânico. Então, vejam que Liane entra nesse processo, ela se entrega e confia no processo, estuda por ser dedicada, lança mão de seu talento, e a vida lhe abre portas, como ganhar a bolsa, fazer vários estudos e estar ali naquele meio. E aos 21 anos, ela lança ao mundo uma pergunta muito profunda e muito importante, porque ela sempre questionou até que ponto a observação e a consideração das pinturas e produções de seus alunos poderiam ir além da aula de artes e sim proporcionar conhecimentos que fossem direcionados na tentativa de trabalhar tanto temperamentos quanto tendências a doenças. Então, aqui, Liane dá esse primeiro passo, formula essa grande pergunta que vai nortear a sua vida, onde a arte ela pode ser trabalhada terapeuticamente. Aos 21 anos, em uma de suas palestras sobre budismo, ela conhece um padre chamado Oliver Matthews, da comunidade de cristãos. E ele indica o livro Conhecimento dos Mundos Superiores de Steiner e apresenta aos estudos da antroposofia. Antes um pouco, Liane já tinha tido um breve contato com esse livro, na época talvez não tenha se interessado tanto, mas aqui, aos 21 anos, ela realmente se apropria desse livro, começa a fazer seus estudos na antroposofia e se trabalha e faz de seu trabalho se pontuando nesse livro de Steiner. E por intermédio de um professor, Frank Gollings, ela entrou em contato com Freud, que eu acredito que a pronúncia seja Goethe ou Goiter, professor de pedagogia curativa. Enfim, aqui o universo já está mostrando para Liane, trazendo para ela vários presentes, né, com essas pessoas que fazem grandes indicações e que a encaminham para esse aprendizado maior. E pela primeira vez ela analisa produções e pinturas de seus alunos. E ela se baseia também em sua leitura sobre temperamentos do Steiner. Então, Liane, aqui por conta própria, faz esse primeiro passo e observa na produção de seus alunos algo do terapêutico, de uma análise outra, e que a partir dessa análise ela poderia contribuir para uma ajuda mais eficiente, mais efetiva de um determinado aluno ou dos alunos ou da classe de uma forma geral. E aqui a gente já tem essa pista, né, de que tendência é essa de Liane, de ajudar outras pessoas terapeuticamente naquilo que ela sabia fazer de melhor, que é a utilização da arte. Enfim,
Aos 23 anos, ela se oferece para trabalhar no Sunfield Children's Home. Então, ela também tem um prazer enorme nesse trabalho com as crianças. E essa casa-escola, ela fica em Sally Oak, perto de Birmingham. Então, ali a gente já vê essa primeira andança de Liane, mesmo pertinho, mas ela já está caminhando, indo para o mundo e levando seu trabalho e estando a serviço. Aos 24, ela começa a trabalhar na Sunfield Children's Home e ela trabalha com a pedagogia curativa. E ela também convidou vários amigos para ajudarem nessa instituição, a trabalharem lá com ela. E aqui a gente percebe que eles liam a filosofia da liberdade todas as manhãs, mantendo um ritmo de estudo, um ritmo de vida. E aqui também, Liane já começa a estudar a teoria das cores de Goethe. Bom, Liane teve várias questões em relação à autoridade, principalmente à autoridade masculina, começando por seu pai. E aqui também, no ambiente de trabalho, ela teve uma questão com Friedrich Goethe, porque ele não queria permitir que Liane trabalhasse a arte com esse viés terapêutico com as crianças. Para ele era aula de arte e ponto. E Liane queria mais, tinha sede de mais, e ela sabia que podia fazer mais, e que esse mais que ela estava propondo realmente seria um ganho significativo na vida daquelas crianças. Mas Liane ela é muito persistente, ela não desistia. E ela fica na instituição, mesmo assim, por um grande amor às crianças com as quais ela trabalhava. Também aos 24 anos, algo muito importante acontece na vida dela. Ela conhece a doutora Ita Wegman. Doutora Ita Wegman é médica de Allenstein e ela é a mais próxima colaboradora de Steiner na seção médica. Ela dirigia o Centro Médico da Escola da Ciência Espiritual, né? E esse encontro foi um encontro muito marcante. E Liane diz: eu me lembro que fiquei profundamente impressionada com Ita, apesar de não ter a menor ideia do que nela havia me impactado. E essa a frase de Liane, ela poderia ter saído ter sido uma fala da doutora Ita Wegman também, que ficou muito impactada com toda a produção, por toda a inteligência sensível de Liane. E aqui Liane continua, né? Eu nunca havia conhecido uma pessoa com tal presença calorosa. E a gente já tendo um conhecimento prévio, né, dessa infância, primeira infância, segunda infância, a pré-adolescência, adolescência de Liane, a gente percebe que ela nasceu num ambiente praticamente de distanciamento, de não acolhimento. E a doutora Ita mostra para ela esse calor possível, né, do humano. Aqui eu coloquei duas imagens. Aqui do lado direito temos Liane com as crianças na escola. Aqui ela preparando material da aula, preparando tintas. E esse era o seu universo. Aqui eu trouxe uma foto da doutora Ita Wegman. Para quem não conhece, nunca viu a doutora Ita Wegman, então, para a gente ter uma ideia dessa imagem, dessa figura, o que que passa para a gente, né, com esse sorriso, com esse olhar, com essa forma, com essa expressão. Aos 25 anos, Liane conhece Hilma Walter. A Hilma vai para a Inglaterra, por sugestão da doutora Ita Wegman, e ajuda a Liane em vários aspectos. Então, acontecem várias trocas, leituras médicas e terapêuticas, e a Hilma facilita bastante para a Liane com a tradução dos textos de Steiner. Então, realmente foi uma pessoa que marcou muito na vida de Liane, contribuiu muito. E a Liane compartilha com a Hilma um sonho de tornar a pintura terapêutica uma realidade. E uma fala, Liane, sobre as expectativas de Steiner em relação a toda essa utilização terapêutica da arte, das cores, né? Isso ele colocou numa palestra no ano de nascimento de Liane.
E que naquela época, veja, o nascimento dela, ele fala, é uma tarefa para o futuro. E cá estamos com Liane, se apropriando dessa tarefa para trazer para a gente, para trazer para o mundo. Enfim, aos 25, Liane se torna membro da Sociedade Antroposófica. Aos 26, ela participa da inauguração da St. Field in Plants, na época de Pentecostes. Então, é muito importante, como a doutora Angélica falou, na abertura, a antroposofia, ela prima, por trabalhar, as épocas do ano. E Pentecostes é uma delas. A relação de Ita e Liane se intensifica muito a partir de então. E a doutora Ita Wegman começa a organizar exposições do trabalho da Colô. Então, aqui a gente vê esse impulso de levar o trabalho de Colô para o mundo, com essa chancela, né, de uma médica renomada e que reconheceu em Colô seu grande potencial. E aqui, aos 26 anos, Liane tem uma experiência espiritual profunda por conta de uma doença. E ela coloca como passando por uma experiência da substância de Isis Sofia. Esse evento foi muito marcante em toda a sua vida. E que experiência foi essa de Isis Sofia? É uma experiência em que ela teve essa percepção, essa sensação, como se fosse um grande Big Bang interno. É assim, pelo menos, que eu vejo, é assim que eu sinto, né? E entendo a partir desses eu sentir essa grande experiência que Liane teve. Então, partindo da metáfora desse grande Big Bang assim, interno, o quanto é de um vazio que está pleno, de quanto de cor, de extensão, de possibilidades, ela sentiu ali. E disso tudo fazer a grande transformação do seu ser. Então, ali ela se coloca, ela descreve como um espírito divino composto de luz, escuridão e cor. Nada falta, nada sobra. Temos tudo aqui. Essa experiência tão abrangente, tão potente, e que contribuiu para seu trabalho. Aos 28, a Liane recebe um convite da doutora Ita Wegman, e para que ela vá para o Instituto Terapêutico em Arlenheim, na Suíça. Enfim, aqui em 35, existe uma crise na sociedade antroposófica, a doutora Ita Wegman é destituída de seu cargo na seção médica, isso tudo dá uma balançada, né, naquela ordem que já estava ali. E aos 29 anos, a Liane vai para Ascona com uma amiga, a Ivone, que é enfermeira. Ficam em Tessin e trabalham em uma pequena clínica, como se fosse uma filial do centro, né, da doutora Ita Wegman. E esse local se chama Casa Andrea Cristoforo. Nessa época, Liane, mais uma vez, tem a sua saúde debilitada. Isso é um fato bem recorrente ao longo de sua biografia. É uma debilitada, recuperada, debilitada, recuperada, mas nesse espaço-tempo, uma produção invejável e uma não desistência heróica. E ela vai se recuperando, pois trabalha artisticamente, né, com seus pacientes. Na época, em que ela estava fazendo esse trabalho na clínica, ela pintava para os seus pacientes. E aí é um grande princípio da metodologia, em que a arte, em sendo trabalhada, ela cura a si mesmo e ela cura a quem estamos nos direcionando. E, enfim, como ela trabalha com tintas a partir de vegetais, então coisas bem naturais, ela também tem essa abrangência de pigmentação, uma pigmentação com qualidade. E, por ser muito talentosa, ela é convidada a dar várias palestras, a dar várias aulas e fazer exposições. E também nessa época ela aprende alemão com a doutora Ita Wegman. Aos 30 anos, a Liane e Ivone vão para a Inglaterra por conta de uma grave enfermidade do seu padrasto. E elas planejam até abrir um instituto antroposófico curativo lá. Porém,
mesmo, né, com toda uma recomendação, com a chancela da doutora Ita Wegman, nada acontece. E aí não era o tempo, não era o momento, e Liane sabiamente decide se mudar temporariamente para Paris e fica ali, trabalha, né, na casa na Rue de l'Assomption e vai desenvolvendo mais e mais e mais seu trabalho. Ela conhece Valentine Berenice, uma russa, enfermeira vala, que trabalha também com os princípios da antroposofia e que morava nesse mesmo espaço com um grupo de crianças. Liane volta ao trabalho da pedagogia terapêutica e, aos 30 anos, ela começa a se reorientar, porque existe essa tendência de fazer todo um trabalho que é artístico e essa toda essa potência e essa qualidade terapêutica que ela também sabe colocar muito bem em suas obras. Aos 31 anos, ela conhece Carl Conning, que é um pediatra pedagogo curativo, que também influencia seu trabalho. Bom, a guerra começa, Liane com 32 anos, e aqui a gente ainda está naquele período, né, em que a gente está num momento de afirmação, de autoafirmação, um momento de autoeducação e um amadurecimento. Bom, aos 33, Liane volta para Londres, depois ela vai para Paris a pedido de Ita Wegman, então ela tem uma mobilidade, a vida dela não é uma vida ali de sossego, está aqui e fica, ela vai, volta, viaja, então tem muito movimento. E a doutora Ita Wegman faz um pedido especial a Liane, que é de pintar uma capela em Brissago, onde lá seriam depositadas as urnas, né, de amigos e a sua também. Mais uma vez, a saúde de Liane está debilitada. Enfim, ela se recupera, doutora Ita Wegman, Liane e Ilma vão para a Ascona, e Liane fica por lá por quase 3 anos, bem próxima à doutora Ita Wegman. Aqui mais uma foto de Liane, para que a gente perceba ela com um gatinho na mão, uma produção dela ali na parede. Então, esse espírito inovador, essa pessoa que está ali vibrando, estou aqui, pronta para a vida. Bom, 6 de setembro, a doutora Ita Wegman pede color para desenhar um esboço de pinturas na Capela de La Mota. A Liane faz e a doutora Ita fica muito satisfeita. E a Liane participa de inúmeras conferências sobre Parsifal. Parsifal é um tema que Liane desenvolveu bastante. Aos 35 anos, ela participa das últimas conferências preferidas pela doutora Ita Wegman, As Noites Santas e o Apocalipse de João, na casa Andrea Cristoforo, que a gente mencionou antes. Aos 36 anos, Liane chora a passagem de Ita Wegman, na primavera de 43. Então, foi uma perda, foi um baque, foi um impacto muito grande em sua vida. E, mais ou menos 6 meses depois, ela sofre outro impacto que a sua amiga Elizabeth Reid também faz a passagem, em agosto de 43. Liane fica muito debilitada, né, pela partida das duas amigas e ela pinta quadros, porque para Liane, essa pintura de velados, ela faz essa grande conexão dessa terra, desse planeta, aos mundos superiores, ao celestial, ao divino. Aos 39 anos, Liane se muda para Holanda. E também, aos 39 anos, ela se casa com Willem Frederik Bremen, que é um músico. Liane precisava de um visto permanente e, através dessa união, ela assim consegue esse visto para poder firmar sua moradia. Enfim, esse casamento durou apenas 9 meses. Aqui é a capela e pinturas, a capela reformada. Temos aqui uma breve demonstração dessa grande pintura de Liane. Aqui mais próximo, então a gente percebe uma técnica totalmente inovadora, com sobreposição de véus, a esse trabalho onde os espaços em branco
permeiam toda a pintura, toda a obra, e são canais para que que a luz venha, entre. Então, há um jogo muito belo do escuro com essa luz que chega e ela desenvolve toda uma obra com esse parâmetro. Aos 44 anos, Liane inicia uma parceria fundamental na história de sua vida. E essa relação durou mais de 30 anos com a Francine Van de Velar. Francine foi uma talentosa artista. Ela era escultora e pintora. E elas viveram e trabalharam juntas na Holanda. E Francine, além de ter sido uma pessoa muito importante na vida de Collor, traz para a gente, como aprendizado, um grande reconhecimento e a percepção da grandiosidade do trabalho e da missão de Collor. E quão generosa ela foi por abrir mão de seu próprio talento para que a Liane pudesse se desenvolver mais e mais, aprofundar, aprender, expandir. E a Francine ficou ali, do lado de Liane, e passou a gerenciar a casa, o trabalho, enfim, uma pessoa com um valor de alma fantástico, maravilhoso, e que permitiu Liane de ter o tempo necessário para se dedicar a todo o seu trabalho, toda a sua pintura, a tudo aquilo que ela veio a colocar em sua metodologia. E aqui é uma fala, né, de Francine. Eu considero o talento de Collor e seu trabalho para a humanidade muito mais importante que o meu. Como é lindo isso, né? Ela reconhecer a ponto de abrir espaço para o outro. E por isso eu decidi cuidar da casa e organizar tudo para que Liane possa trabalhar e produzir com tranquilidade. Liane pintava maravilhosamente bem, e não assinava seus quadros, porque ela considerava que os quadros não eram delas, não pertenciam a elas, desculpa. E era um grande respeito ao mundo espiritual, e ela se sentia responsável por todas as obras. Bom, nesse período, a sua mãe e seu padrasto passam a viver com elas, em determinado período. Aos 46 anos, Liane perde sua mãe, e seu padrasto volta, à Inglaterra. Aqui mais imagens, né, de Collor. Veja, o quão ousada, né, sobe, faz, trabalha, paredes, trabalha muros, enfim, são obras tão enormes e seu talento era tão grande quanto. E lá estava ela, produzindo, fazendo e tendo essa colocação e essa composição, trabalhando com todos os elementos possíveis. Bem, e aqui a Liane continua suas pesquisas na fundamentação de sua metodologia sobre a atividade da luz, escuridão e cor, e a sua relação na constituição do ser humano. E aqui é muito importante a gente levar em consideração que nós estamos trabalhando com três elementos: luz, escuridão e cor. E na antroposofia, nós trabalhamos com a trimembração, né, do ser humano. Então, é nessa trimembração entre alma, espírito, corpo, e também no anímico, quando você trabalha o pensar, o sentir e o querer. Bem, Liane pinta e vive de seu trabalho. E nesse período recebe várias encomendas de afrescos e quadros grandes. E ela aceita todos eles. Ela tem essa noção da produção e da sua subsistência. Aqui mais uma imagem de Liane, mais alto um pouquinho, então sem medo, com tanta coragem e fazendo sua pintura aparecer, chegar no mundo. Bom, Liane segue ministrando aulas para pequenos grupos de artistas e ela é convidada a ministrar aulas para um pequeno grupo de pessoas por volta dos seus 54 anos. Para que, bom, essas pessoas desejavam muito aprender a pintar a partir dessas leis que regem a luz e a escuridão. E esse grupo é batizado de Magenta. É um grupo muito importante, foi esse primeiro grupo que surgiu para esse grande movimento, para esse grande impulso, esse vir a ser, que ainda não aconteceu aqui.
Aqui era apenas esse pontapé inicial. Aos 57, Liane viaja aos Estados Unidos várias vezes. Ela foi convidada para realizar oficinas de pintura, pintar murais, enfim, é uma vida bem nesse movimento todo de idas e vindas, várias viagens. E somente mais tarde, um pouquinho, que Liane focou realmente na pintura terapêutica, como a gente entende hoje. Aos 61, o Grupo Magenta tem seu reconhecimento na comunidade artística, porque até então, tudo que é novo assusta, tudo que é novo não é aceito de primeira, e houve essa movimentação, mas a gente precisava de força, precisava de uma energia, de uma egrégora formada, para que esse impulso realmente conquistasse seu espaço no mundo. Aos 69 anos, a clínica de Arnhem pediu para que Liane escrevesse também suas memórias a respeito de Ita Weidman. E esse trabalho foi publicado posteriormente em 89. Aqui mais uma imagem, Liane pintando, então todo um ambiente formatado para que ela desenvolvesse seu trabalho. Aos 73 anos, o primeiro volume do livro Cor é publicado e é agraciado com um prefácio de uma pessoa muito importante também, que é a doutora Margaret Hauschka. E foi feita toda uma compilação pela Francine das aulas do Grupo Magenta. Então, veja que essas aulas eram dadas por Liane, o grupo estava ali, alguém anotava, quer dizer, as pessoas anotavam, e depois Francine teve todo um cuidado, todo um trabalho de unir as resenhas, né, de todos que estavam ali, que todos participavam, para uma formatação. E aqui temos essa frase: com o color temos a inclusão da escuridão como um elemento de impulso para o movimento, sendo a força criativa original. A luz é o elemento do conhecimento supremo, porque aqui a gente tem a luz como esse retilíneo, esse frio, esse pensar. E essa escuridão calorosa, envolvente, que trabalha todo o nosso ser e que recebe essa luz. E desse encontro é que surgem as cores. Esse livro é um marco em sua aplicação na arte, e ele nos leva ao caminho de um conceito espiritual futuro de luz, escuridão, cor e evolução. Por que evolução? Porque a partir desse passo, o homem, né, como algo maior, ele tem condições de trilhar um caminho mais assertivo, quando ele é trabalhado, quando ele se percebe nessa comunhão da luz, da escuridão e da cor. E aí ele segue em frente, ele evolui em seus aspectos. Aos 73 anos, um médico holandês, o Paulo Valburg Smit, e a terapeuta Josine Major, acho que é essa a pronúncia, enfim, pedem a color para ajudar a elaborar uma metodologia do uso da cor na pintura terapêutica. É muito interessante que lá atrás, Liane leva para o mundo uma pergunta, e ela ainda não estava com todas as respostas ali. Mas a pergunta era dela. Aqui a gente ainda não vê a pergunta aparecer, mas a gente já percebe esse impulso de uma possibilidade de pintura terapêutica como realmente ela é. E, enfim, aos 74 anos, a segunda parte do livro Cor é publicada e temos que a substância de transformação é a escuridão. Sem ela, não conseguiríamos desenvolver ou apoiar nosso ego. Então, a gente tem aqui uma fala muito bem direcionada, bem assertiva do que é ser trabalhado e trabalhar com essa metodologia. Aqui eu coloquei as duas capas, né, dos livros, cor e dando continuidade, né? 11º setembro. Aos 76 anos, Francine cruza o portal. E, mais uma vez, existe um acontecimento bem difícil na vida de Liane.
E foi muito forte para ela isso. E Liane superou a partida de Francine, pintando, produzindo, e continua seu trabalho por mais 15 anos. Uma mulher muito forte e que encontrou na arte esse grande caminho, um caminho que eu chamo um caminho de salvação nesse sentido maior, que é de encontrar as forças dentro de si, se trabalhar e ser um ser humano melhorado. E, consequentemente, seu serviço para o mundo é um serviço melhorado, porque é um serviço que parte de um grande amor, de uma grande identificação com o que se faz, e literalmente estar a serviço. Por motivos de doença, Liane, nessa época, quase não viaja, mas continuava a pintar e produzir suas obras. Liane não parou em momento algum de sua vida. E aos 78, acontece o primeiro pedido para a organização de formação em pintura terapêutica. E aí a gente tem a participação de Paul e Josina Hudson. E aqui sim, a gente já tem a pergunta lançada, não por ela, mas por outros. E aí sim, Liane se empenha ao máximo e inicia essa formação de terapeutas. Isso é muito importante porque a gente no processo, tanto da metodologia luz, escuridão, cor, como no aconselhamento biográfico, como em outras ferramentas também, pontuadas na antroposofia, a gente parte do princípio dessa pergunta. Qual é a pergunta fundamental? Qual é aquela que vai ser o nosso norte? Que bússola é essa? O que que a gente está buscando? De onde estou, para onde vou? O que que eu quero? E em relação à questão da pintura, é justamente aonde essa pintura sai do âmbito arte por si, como uma arte terapêutica, uma arte que está a serviço de algo maior, dessa salutogênese, dessa condição maior, desse cuidado maior. E isso me encanta muito. Aos 81 anos, Luz, Escuridão e Cor na Pintura Terapêutica é publicado. E aqui temos, né, as duas capas desse livro. Bom, aqui, gradualmente, Liane foi perdendo a audição, teve questões outras de saúde, foi perdendo peso, processo entrópico mesmo, né? Que acontece com todos nós. E ela foi ficando bem fraquinha, mas ela não perdeu a vontade de estar presente em sua vida. E isso é muito importante, porque ela adorava receber visitas, ficava alegre em recontar histórias e fatos engraçados, e tem uma palavra que normalmente ela falava, era darling, né? Essa querida, isso, querida, aquilo. Então tem todo um envolvimento, uma mulher viva, né? Bem viva, em todos os aspectos. Mas o corpo realmente, na nossa curva do nascer, do desenvolver, ela entra num declínio. E aqui a Liane já estava, né, num declínio bem mais avançado. E interessante que a gente pensa assim, poxa, uma pessoa assim, super ascensionada, né, então uau, está lá nas alturas. Ela tinha muita consciência de que para estar viva e estar a serviço para que seu espírito, sua alma pudessem realmente fazer a diferença, né, no mundo, aquele corpo tinha que estar corpo mesmo, vivo, ali, com seus quereres, com os quereres mundanos, vamos colocar assim. Então, ela gostava muito de beber o chazinho dela, fumar charuto, gostava de comer o olho de peixe, enfim, tinha lá as suas peculiaridades, e essas peculiaridades foram fundamentais, porque foi tudo que ela precisou nesse momento para ainda estar aqui, aterrada, né? Enfim, ainda em seu processo criativo, apesar do processo, né, de entropia. E, enfim,
com seu corpo entrando numa fase de declínio real. E aos 88 anos ela conhece a Tetacina de Rangota, que foi uma vizinha, enfim, e que a ajudará em cuidados com a sua saúde debilitada. Então, essa pessoa foi muito importante também em sua vida. Veja que Liane, ela foi agraciada com várias personalidades desse feminino cuidador que estiveram ali a seu lado, não abandonaram e a fortificaram para que ela realmente tivesse essa gana de vida mesmo e pudesse produzir maravilhosamente bem. E aos 89 anos, ainda viajou a Paris, e aos 90 ainda foi ao Goetheano, onde aconteceu uma exposição de seus trabalhos. E aos 91 anos, a sua aluna Úrsula realiza uma exposição de suas obras sobre os temas Angel Motifs e Motifs of the Gospels, que são os evangelhos. Então, são os motivos angélicos e os motivos dos evangelhos. Então, aos 91, Liane ainda estava sendo agraciada, abençoada, ovacionada, podemos dizer, por toda a sua obra, por todo o seu valor. Então, sendo realmente valorizada. E aos 91 ainda ela não estava mais conseguindo segurar os seus pincéis, o que também não foi impeditivo para ela. Ela continuou pintando e esses pincéis foram amarrados, né, a bambus, cabos de vassoura. Então ela estava lá deitadinha e continuava pintando. Tamanha era essa força que a habitava, né? E, enfim. Na manhã de... É sempre, assim, muito emocionante, né? Você lidar com uma biografia tão rica, uma força, uma vontade, uma obra. E as luzes vão se apagando num determinado momento, porque é assim realmente que é para ser. Ninguém vai ficar para semente. Né? Mas a gente lança as sementes, a gente faz esse plantio. E Liane foi uma jardineira e tanto, no meu ponto de vista. E na manhã de 17 de setembro de 99, Liane cruza o umbral aos 91 anos. E ela foi sepultada em Driebergen, na Holanda. E deixou um grande e vasto legado artístico e também terapêutico, porque não há como você cruzar com o color e não sentir sua alma transformada. E eu sou muito grata a todas as pessoas que passaram pelo meu caminho e que me abriram portas e me mostraram, me apresentaram a essa pessoa tão valiosa. Bom, aqui eu vou passar algumas imagens de color. Eu sei que o nosso tempo já está bem, né, corridinho, mas eu acho que é bem necessário. Então, vamos lá. Aqui temos color, grupo. Então, veja sempre esse ar da color ali presente, né? Um olhar firme, um olhar determinado, uma presença de vida. E aqui, uma gradação, né, das últimas imagens, né, que temos dela. E eu também considero muito importante, para quem não conhece o trabalho de color, a apresentação de algumas obras. Aqui eu não vou ficar falando nome de obras, nada, que eu gostaria muito que quem estivesse aqui tivesse essa grande oportunidade da observação, de olhar para essa imagem e enxergar o quê? O que que está ali? Veja essa luz que transpassa, vejam os véus, sintam. É um presente para a alma. Então, toda essa produção, uma qualidade de velado, uma qualidade
é de elementos, esse trabalho da luz, da escuridão e da cor que surge. E pensar que um ponto principal na produção de Liane é justamente que ela traz a assinatura da cor. Então, ela trabalha com cores na frente da luz, o grande Viridian crístico e as cores atrás da luz. E cada cor tem seu movimento. E esse movimento é o grande elemento, porque é essa assinatura, é quem é essa cor, a que essa cor veio e o que essa cor traz de benefício, o que ela pode trabalhar na pessoa, na salutogênese. Aqui, é claro, a gente não está trabalhando na salutogênese, mas já é salutar pela contemplação, essa possibilidade de entrarmos nesse universo desses véus, dessas sobreposições, dessa aparição das imagens e nossa alma ser tocada. Essa contemplação é estarmos com o nosso grande templo aberto. Esse templo aberto para adentrarmos também nesse grande portal, como eu chamo, através dessa observação. Liane também trabalhou muito o tema das rosas, então a gente vê essa delicadeza, vê a sutileza, tem uma presença, tem espaço, tem esse grande respirar, esse envolver. E cada pincelada é uma respiração, uma presença, é a convocação desse eu ali. E artisticamente a gente percebe isso e também terapeuticamente. Como eu falei, Parsifal foi um grande tema desenvolvido por ela e é muito importante que a gente tenha essa percepção mesmo, esse contato visual. O coração, os reis e as oferendas. Então, tudo. Ela trabalhou muito também com giz pastel a seco. E na metodologia, a gente trabalha com os velados, são as tintas em aquarela, o molhado no molhado, também com as aquarelas, o giz pastel a seco e o carvão. Micael. E aqui é um trabalho, aí já não é color, aqui já faz parte de um trabalho que eu gostaria de trazer para vocês, na vida hoje atual, na vida real, o trabalho sendo desenvolvido, como ele foi desenvolvido. Como eu falei antes, a cor tem sua peculiaridade, a sua identidade, a sua assinatura. Aqui a gente vê um trabalho de luz que chega, o um trabalho de um amarelo com esse retilíneo e um pouco já da presença, quase aquele impulso, né, de um laranja que vai subindo, envolto nesse cobalto maravilhoso. Então, para a gente ter essa percepção do que vem, do que chega desse trabalho, como ele está ali embaixo, então é toda uma ambientação, toda uma atmosfera que é trabalhada com a cor. E aqui o trabalho sendo feito no carvão. E isso é uma coisa assim, muito interessante, porque eu poderia ter feito ao contrário, ter mostrado primeiro o trabalho em carvão. E quem já tem essa percepção, quem já participou de algum curso ou já conhece o trabalho de Liane, a gente sabe, mesmo estando em preto e branco, qual é a cor que está aqui presente. Por quê? Porque justamente esse diferencial que ela trouxe, que é o movimento e, consequentemente, que cor é essa? Esse movimento pertence a que cor? Bom, aqui mais dois trabalhos, e aí tem toda uma questão de luz fraca, luz forte. Cores na frente da luz, o que que está por trás da luz, isso tudo é todo um desenvolvimento maravilhoso. Aqui também um trabalho em carvão, que a gente
sabe que aqui tem um amarelo chegando e tem esse verde, o amarelo esverdeado subindo, então ele vai, ele sobe, que ele quer chegar nesse grande Viridian. Então é uma obra em carvão maravilhosa. E aqui eu trouxe uma foto que eu tirei para que vocês percebam quão real é a metodologia. E o quão eficiente, o quão eficaz e quão presente isso está no nosso dia a dia. E muitas vezes a gente está com a mente sabe-se lá onde, e a gente não percebe esses milagres da vida, tudo que a natureza nos presenteia. Então aqui, claramente, é um céu com nuvens e os raios caindo, esse amarelo tocando a face da terra, esse contato maravilhoso dessa espiritualidade, dessa conexão desse terreno com esse celestial. Então, eu achei muito importante trazer. E aqui também foram fotos batidas por mim. À esquerda, um nascer do sol, os primeiros raios saindo, né? A gente já vê um cobalto leve, né? Porque ali naquele matinal a gente ainda está numa escuridão maior, e esse facho de luz deslumbrante, vivo, e a gente muitas vezes não se dá conta, né, desses elementos no nosso, na nossa vida. E na imagem da direita é o pôr do sol, sol indo, e aí foi fechando para depois vir a total escuridão. Depois que eu fui tocada pela Liane, eu me sinto muito agraciada, porque onde eu ando, eu estou procurando esses elementos e isso me faz um bem danado. E eu sempre convido as pessoas a fazerem essa observação também. E aqui sou eu me trouxe aqui também. São duas produções distintas, mas da mesma cor, que é o violeta. Né? Então, uma cor de passagem, e dá para perceber, mesmo sendo cor de passagem, eu estou bem contente ali, porque é uma realização, é uma coisa, é uma força muito grande. Gente, é indescritível pintar color. É algo que pulsa dentro da gente. E é isso que eu queria que ficasse bem marcado, essa potência e essa coisa tão boa que vem para a gente. E aqui eu trouxe uma foto também batida por mim, que é a grande promessa de vida, né? O arco-íris, em uma vez na época da humanidade, a gente teve um dilúvio, mesmo que a gente pense no lado metafórico, e que a grande promessa de vida foi justamente esse grande arco conector, essa grande força do divino, dessa centelha divina que habita nossos corações e nossa alma. E esse é o trabalho, essa é a obra, né, de Liane Collot d'Herbois, que eu espero ter colocado para vocês, e que vocês tenham se encantado tanto quanto eu me encanto todas as vezes que eu falo de Collot. E eu gostaria de finalizar com um verso que nós sempre lemos na Associação Sagres, onde eu fiz a minha formação. Então, em dias longínquos, o espírito de tudo que é terreno foi ter com o espírito do céu. E foi assim que ele falou: "Eu sei falar com o espírito humano, mas peço-te dar-me aquela língua pela qual o coração do mundo fala ao coração do homem." Foi então que o bondoso Espírito Celeste deu ao Espírito Terrestre a arte, Rudolf Steiner. E sou muito grata a todos que estão aqui presentes, sou muito grata à doutora Angélica Alves Justo, gestora e mentora da nossa escola Livre Antroposofia. Enfim, e a todos que contribuíram para que eu me tornasse quem eu sou e estar hoje aqui muito emocionada, né, em trazer a biografia de Liane para vocês. Gratidão a todos, muita gratidão. E é isso. Obrigada.
Obrigada, Aldair, em nome da escola, agradeço a toda a equipe da escola, né, que também participou da produção da sua apresentação, dessa linda apresentação da biografia da Collot de Bois. Quanta riqueza, né, da humanidade dela e da artista, bem peculiar, né, toda a sua obra. Nós temos aqui no chat vários agradecimentos, agradecendo a você pela sua linda apresentação. E temos algumas perguntas que eu vou passar. A Mira, ela faz a seguinte pergunta: Liane produzia suas tintas? Quais bases para os pigmentos? Existe material de origem, produção, fixação desses pigmentos? Bom, é uma pergunta bem específica, e pelo que eu estudei, pelo que eu li, os primeiros pigmentos que ela realmente utilizou foram pigmentos naturais, como a gente hoje tem, por exemplo, beterraba, vai sair tal cor, a casca do repolho vai sair uma outra cor, as terras também são bem utilizadas. Então, lá nos primórdios, Liane realmente produziu seus materiais, porque não tinha nem condições outras. E posteriormente, aí não. Aí ela realmente utilizou aquarela Tubin, Schmink, marcas muito boas, porque vamos pensar da seguinte maneira: o trabalho terapêutico, ele tem que acontecer. Vamos, você se propôs a fazer esse trabalho terapêutico, ele vai acontecer. Você vai trabalhar com o que você tem. Mas, se você tem uma condição de proporcionar uma qualidade de material excelente, é ali que a gente vai utilizar. Por quê? Porque a gente não está apenas fazendo um trabalho de arte, a gente está tocando a alma, a gente está fazendo um trabalho muito maior, que é dessa reconstituição de um etérico, é de uma disciplina desse astral, de uma presença do eu presente, do meu querer fortificado. Então, realmente, trabalhar com qualquer material fica muito delicado. Então, o que até hoje nós, terapeutas que usamos a metodologia, trabalhamos com materiais de uma boa procedência. Agora, sim, lá atrás, Liane produzia suas tintas, aquelas primeiras com seus alunos, usando pigmentação natural mesmo. Acredito ter respondido. Ok, Aldair. Outra pergunta da Sandra. Aldair, você pode explicar sobre o ponto iniciático, que, pelo que entendi, é marcado por um trauma, e aí desenvolve compaixão e simpatia. Então, nessa parte da biografia da Collot, ali ficou realmente como um trauma, tendo em vista a sua chegada ao mundo, prematura, 8 meses, num ambiente que foi de encontro à nossa premissa, que seria o mundo é bom e para logo em seguida o mundo é belo. Então, realmente, ela não teve essa recepção. Aquele ninho não foi esse ninho do mundo é bom e acolhedor. E a experiência é através de, vamos colocar aqui a palavra trauma, como foi trazida, é mais aquele baque da vida, aquele sacode. Vamos colocar essa palavra que é mais assim, né? Mas enfim, esse grande sacode de vida, aquilo que faz a gente despertar. E ali sim é um iniciático, por quê? Porque Liane nasceu naquela atmosfera, numa terra arturiana, com tantos elementos, e ela por si, que já trouxe na mochilinha também, né? Como a gente fala aqui no, na biografia, no biográfico, enfim, na metodologia. Quais características que essa pessoa trouxe? E ela precisava de algo. E a natureza que ali se apresentou a ela, num momento de raios, trovões, uma tempestade, algo que realmente deu aquele Big Bang, um primeiro Big Bang, vamos colocar assim, nela, dentro dela. E aí sim, ela teve seu reconhecimento como eu. Ela fala, eu. E isso é um processo também da criança, fase de desenvolvimento da criança, que normalmente a criança, até mais ou menos uns 3 anos, ela fala o próprio nome. Então, Aldair quer, Aldair aquilo, até que em um determinado momento existe a fala do
Eu. E com a Liane aconteceu aos 5 anos, tendo em vista que até então ela estava muito envolvida naquele ambiente e naquele lar da avó, duplamente materna. Então, a minha leitura é essa, para essa explicação. A Sandra continua com a pergunta. Ela faz a seguinte pergunta: Isis e Sofia, pode explicar? É marcado por uma doença? É outro momento iniciático? Sim, ela passa por vários momentos, como nós também passamos por vários momentos iniciáticos ao longo de nossa biografia. Desde coisas mais simples até de um presente que se ganha a algo que aconteça. E no caso de Liane Colo-d'Herbois, sim, existe uma repetição de padrão com as suas doenças. A biografia de Colo é pontuada com doenças. E a gente, no âmbito do aconselhamento biográfico, da metodologia, a gente sabe que cada doença é uma pequena biografia. Então, ela não está ali, por ser uma doença por si só. Ela está ali para um grande aprendizado. E Liane realiza. Ela não perdeu nenhuma oportunidade nesse sentido. E conosco, às vezes acontece, você passa por um momento até no oposto, de uma alegria tamanha, e nem percebe o conteúdo biográfico que ali se expressa, a grande potencialidade de uma transformação na sua vida. Então, essa iniciação colocada como Isis Sofia, como eu falei, como eu entendo isso, esse algo muito mais estrondoso, muito maior, e que toma todo aquele ser e faz com que ela realmente tenha uma percepção outra de mundo e intensifica mais a sua pesquisa na observação guetianística dos eventos, vamos colocar, naturais, dessa luz que chega, dessa escuridão que ali existe e faz toda essa transformação e pontua que a cor é o resultado disso. Mas em se falando da grande iniciação ali que aconteceu nesse momento, foi sim a partir de uma doença, porque as doenças foram realmente padrões recorrentes em sua vida. Aí, vários elogios se seguem aqui Muito no chat. obrigada. Realmente, a Carolina fala, realmente uma biografia enriquecedora, forte e inspiradora. Parabéns, Aldeia. Obrigada. Agora, acompanhando, parabéns, muito lindo. Parabéns, Aldeia. E uma pergunta aqui, só um momentinho. Ela conseguiu trabalhar como terapeuta em qual fase da vida? Olha, eu não pontuei assim exatamente uma fase terapêutica, porque, no meu entender também, desde o início de sua carreira, lá na escola, com as crianças, ali ela já estava numa atuação terapêutica com aqueles alunos. Então, ali o olhar dela já era um olhar, além de sensível, diferenciado. Agora, como terapeuta clássico, ela não fez uma psiquiatria ou uma psicologia, algo do gênero, se é isso que está sendo realmente perguntado. Porém, a partir de sua metodologia, houve sim o acompanhamento e a pintura com pessoas que queriam e estavam necessitadas, dessa ferramenta complementar. E aqui eu queria ter uma fala que não existe terapia alternativa. Não existe. Pura e simples assim, não existe terapia alternativa. Nada é alternativa para a medicina. A gente tem cinco medicinas: a antroposófica, a clássica, a ayurveda, a tradicional chinesa e a homeopática. A doença, ela é tratada pelo médico, mas o terapeuta, em sua formação, ele está apto a fazer o complementar. Então, isso tem que ser muito bem colocado, porque não é assim, ah, fiz e pá, foi. Não, é algo trabalhado. E vejamos também que Liane teve o suporte de grandes mulheres.
E uma dessas grandes mulheres foi a doutora Rita Wegman. E a doutora Rita Wegman era uma senhora médica. E deu a Liane o suporte necessário para que a Liane fosse, desempenhasse esse papel complementar. E volto a frisar, não alternativa, porque não existe alternativa para a medicina. É claro que eu entendo, percebo, porque eu trabalho com arte na terapêutica e eu vejo a transformação de clientes, como Liane também, né, deve ter passado na vida de várias pessoas, inclusive dos seus próprios alunos, e contribuiu muito para o resgate do eu, para o autodesenvolvimento dessas pessoas, para que o caminho fosse melhor escolhido, para que escolhas melhores fossem feitas por esses pacientes. E a arte é um veículo, inegavelmente. A arte é um veículo. E Liane, por um dom, por uma percepção diferenciada de mundo, ela conseguiu postular organizar nesse sentido, que quem organizou de fato ali fisicamente foram outras pessoas, mas enfim, ela colocou à disposição, a serviço, uma ferramenta de inigualável e incomparável ajuda na reconstituição e na recuperação e nessa fortificação desse eu. E aí vamos trabalhar nos outros corpos também, desse grande etérico, desse astral, enfim. Obrigada, Odair. Nós estamos chegando no encerramento, mas tem algumas perguntas, eu vou aproveitar aqui o nosso tempo. A Márcia pergunta, qual embasamento budista influenciou? Ai, só sei que não sei. Eu, sinceridade, eu não pesquisei nada a respeito. A gente tem pouca literatura, né, a esse respeito. Mas eu fico pensando... Aí tá? Eu sozinha aqui, tá? Não tem nada escrito, não tá nada colocado em lugar nenhum. É a Aldair falando. Poxa, vamos pensar em Buda e seu legado também. Eu associo imediatamente a esse domínio do astral, com essa grande respiração, com aquele momento que é meditativo, curativo, em que você se propõe, você escolhe fazer aquilo, porque você está na sua presença, você está ali pronto para aquilo. Então, quando eu vejo Buda, a imagem, né, pelo menos ali, aquela, né, aquela coisa serena, plena, sentadinha naquele... Mas com algo tão grande, tão maior aqui, eu só imagino uma grande, linda, poderosa e energizante respiração, uma grande sístole, uma grande diástole interna, e aí minha alma cresce, aí a minha alma volta. E nesse voltar também é muito importante, porque nem tudo são flores, nem todo dia a dia, né? Uau, e vamos saltitar, nem nada. Mas eu entendo dessa forma. Essa é a minha percepção, Márcia. Então, mas não tem nada escrito a respeito, não, tá? Bem, colocar aqui também, Aldair, né, falando do tratamento integrativo, né? A Sim. medicina antroposófica, ela é considerada uma medicina integrativa. O que é essa medicina integrativa? Ela leva várias possibilidades para o paciente, esse caminho de cura, mas a responsabilidade é do paciente. Ele assumir essa responsabilidade. Assim Exatamente. Como a metodologia biográfica oferece, através desse método, a pessoa colocar consciência nos seus processos, na medicina antroposófica, com essa denominação de medicina integrativa, ela oferece várias ferramentas para o processo da cura, mas a responsabilidade é do paciente. Tá? Exatamente. E assim é o mesmo caso como terapeuta dentro da prática antroposófica. Exatamente, doutora Angélica, corretíssimo, e é isso mesmo, porque se eu não partir do princípio que eu tenho um desejo e eu escolho a minha própria cura, e cura que não necessariamente de uma doença, eu posso fazer correções do meu próprio temperamento, aquilo que eu percebo, que eu venho insistindo equivocadamente, porque assim acontece, né? E um dia, né,
as linhas maravilhosas, o cabelinho mais grisalho, enfim, a gente passa por processos de aprendizado. E aí é cura também. Se eu sou daquele estilo que vou lá rodar baiana por tudo e por todos, a qualquer momento, a qualquer hora, e isso não me faz bem, não faz bem para o mundo, não faz bem para o meu entorno, para nada, não é efetivo e muito menos afetivo, no processo, eu a oportunidade me era apresentado caminhos outros. E eu posso escolher trilhar outros caminhos nessa correção, nesse afinar do meu instrumento. E eu posso também falar, não quero, vou ficar assim. E também é responsabilidade de quem está passando pelo processo. Obrigada, Daí. Bem, só a última pergunta, não pergunta, uma colocação, né? Que a Miriam faz. Maravilhoso impulso nessa época de Pentecoste. Então, Sim. te agradeço muito, agradeço a todos aqui presentes e fica o convite para o nosso trabalho online sobre dia 2 de junho, sobre Pentecoste. Muito obrigada, Daí, e obrigada a todos Obrigada. vocês aqui presentes. Gratidão.